pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Léguas e Letras. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o menino, a toupeira, a raposa e o cavalo do Charlie Mackesy. E hoje é realmente só um pouquinho, né? Porque às vezes eu falo isso e gravo um vídeo de 40 minutos. Mas hoje eu vou cumprir essa promessa e realmente o vídeo vai ser mais curtinho e vocês logo verão por quê. Esse livro aqui me despertou interesse, ele foi lançado muito recentemente, no final do ano de 2020, pela editora Sextante. E eu vi no Instagram uma foto lá com uma pilha desses livros, vou até colocar aqui para vocês a foto lá do Instagram da editora. Me chamou a atenção a capa, achei muito bonito. E em seguida, pouco tempo depois, eu vi que a Camila, a esposa do Charles, Duquesa da Cornualha, ela abriu um Instagram dedicado à leitura. Então eu vou deixar aqui também o Instagram dela lá. E nesse Instagram, o Charlie deu uma entrevista e ele fez um desenho para Camila e tudo mais. E ele conversou um pouco com ela sobre a criação desse livro e mostrou algumas das imagens. E eu achei muito bonito. Eu já tinha gostado bastante da capa, né? Pela publicação da Sextante. Mas vendo a entrevista do Charlie, eu fiquei realmente convencida de que seria uma boa aquisição esse livro e realmente foi. O Charlie Mackesy, ele nasceu em Northumberland, na Inglaterra, ele tem 59 anos, ele é artista, ilustrador, pintor, também trabalhou como cartunista, tem litogravuras e ele é embaixador de uma empresa de produção de mel orgânica na Zâmbia. Então é uma pessoa super diferente o Charlie, o site dele é muito legal, você pode adquirir algumas ilustrações do livro também, alguns outros produtos personalizados por ele. Um site muito legal, conta um pouco da história dele. Sobre esse livro aqui, o que me chamou mais atenção e que me deixou muito curiosa para comprá-lo foi o seguinte. Na entrevista, o Charlie, ele conta que ele começou a publicar algumas ilustrações no Instagram, algumas ilustrações desse menino aqui com essa toupeira, e eu vou mostrar o livro para vocês. Ele começou a publicar algumas ilustrações e isso acabou cativando muitas pessoas. As pessoas começaram a compartilhar, porque são mensagens muito bonitinhas. Então, por exemplo, eu vou mostrar essa aqui para vocês. Ele encontra a toupeira, é o primeiro personagem que ele vai encontrar. Aí a toupeira, sou tão pequena, disse a toupeira. É verdade, concordou o menino, mas faz uma grande diferença. Ele começou a publicar essas ilustrações, né, com essas imagens e essas mensagens muito simples, porém profundas. E as pessoas começaram a compartilhar. E ele disse que ao longo do ano da pandemia, essas imagens acabaram fortalecendo muitas pessoas. Ele ficou sabendo de pessoas que imprimiam as gravuras para colar em paredes de hospitais, escolas que estavam imprimindo também, e não apenas copiando os desenhos, né, se inspirando nessa história, como também criando novas imagens, dando continuidade à história desses quatro personagens. Então, isso foi toda uma criação, entre aspas, coletiva dessa obra. E ele diz que nos agradecimentos ele deveria colocar não apenas o nome dele, dos editores e tal, como também das milhares de pessoas que seguiam o trabalho dele no Instagram e que acabaram colaborando e incentivando a produção desse livro, dessas imagens tão bonitas, com mensagens tão legais. E aí, por que eu tô fazendo esse vídeo curtinho hoje? Porque apesar de eu ter contado tudo isso pra vocês, o que eu diria é o seguinte, eu fiquei louca pelo artista, eu adorei o trabalho dele e eu fiquei lá explorando o Instagram, vendo todos os desenhos dele. E muito do que está no Instagram veio pro livro. Então, o que eu recomendo? Não entre muito de cabeça na rede social, porque você vai acabar vendo muita coisa do que tá aqui. E aí o impacto das mensagens pode acabar ficando reduzido. Então eu vou mostrar para vocês muito brevemente algumas imagens aqui do livro. Ele é lindíssimo, muitas pessoas deram de presente esse livro no final do ano. Vejam que bonito, gente, é muito lindo mesmo. Aqui você vê, tem alguns estilos diferentes, não apenas as ilustrações assim que ele faz com pena. Tem umas coloridas também, vou mostrar aqui para vocês. Vou encontrar uma colorida bem legal que tem aqui. Ó, uma preta e branca. É lindíssimo, o trabalho dele realmente super bonito. E ele é um bom livro para se presentear, né? Para alguém que você queira passar essas mensagens de amizade, mensagens de perseverança, de esperança, de amor, de carinho, de superação de dificuldades.
É um livro muito bonito, eu acho que ele vale bem a pena. Ele tem um pouco aquela pegada do Pequeno Príncipe, mas ele é menos filosófico que o Pequeno Príncipe, né? Que tem infinitas interpretações, ali ele é mais profundo, mas é esse estilo, sabe? De desenhos legais, assim, com uma mensagem bonita para o leitor e para quem for presenteado com esse livro lindo. Essa edição da Sextante está super caprichada, vejam aquela lombada com as letras douradas, ó, capa dura, aqui tem como se fosse um tecidinho. A textura diferente, as letras. É lindo, gente. É lindo para se ter na estante, é lindo para se dar de presente, é lindo para se ler e eventualmente consultar, dar uma olhadinha nas imagens e se sentir motivado e inspirado pela arte do Charlie Mackesy. Então, essa é a minha recomendação de hoje, desse lançamento aqui. É um livro bem recente e não sei se muita gente já falou sobre ele, então achei que valia a indicação para vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, curta, comente, compartilhe, deixe aqui sua opinião se você por acaso já leu esse livro e ou conhece o trabalho do Charlie. Um grande abraço, pessoal, até o próximo vídeo.